Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Vamos continuar a falar sobre festa junina? Existem muitas coisas que fazem parte dessa festa e uma delas é o que nós vamos falar hoje. Aqui dentro do meu chapéu eu tenho as letrinhas que formam o nome desse elemento junino. Será que vocês conseguem adivinhar qual é? Quem sabe dizer que letra é essa? É a letra F, muito bem. E essa? A letra O. E essa? A letra G. Opa, e essa? A letra U. E essa? A letra E. E essa? É a letra I. E essa? A letra R. E a última, a letra A. Olhem só, todas essas letras formaram o nome fogueira. Quem de vocês já viu uma fogueira de verdade? As fogueiras animam e clareiam as noites de festa junina. Só que é preciso ter muito cuidado. Só quem pode fazer as fogueiras de verdade é um adulto. E as crianças não podem ficar perto para não se queimar, tá certo? Como atividade para hoje, nós vamos fazer uma fogueira. Eu vou ensinar agora passo a passo de como vocês podem fazer em casa. Para fazer essa fogueira, você vai precisar de gravetos, pode usar palito de fósforo ou palito de dente também. Eu vou fazer com gravetinhos. Vocês vão colar os gravetos na folha. Aqui eu utilizei 4 gravetos. Organize os gravetinhos no formato de uma fogueira e cole na folha. Em seguida, faça o desenho do fogo. Pode fazer usando a sua imaginação. Como você imagina o fogo da fogueira? Aqui do lado eu vou escrever o nome dela, fogueira, que começa com F. Prontinho, agora é só você colorir do jeito que você quiser e está pronta a sua fogueira. E agora, que tal a gente brincar de pular fogueira? Você vai precisar de 2 chinelos. Coloquem ele um em frente do outro e pule. Depois, para ficar mais difícil, separe eles. Muito bem. Para ficar um pouquinho mais difícil, vamos separar mais, para a fogueira ficar maior. E aí, conseguiram pular a fogueira?